Devido à pandemia, a Ciretran e Santa Inês têm realizado os atendimentos por agendamentos para evitar aglomerações. Por conta disso, muita gente tem tido dificuldade para resolver pendências relacionadas aos veículos. E para diminuir esse problema, a direção da nona Ciretran promoveu um mutirão de atendimentos voltado para a entrega de documentos que estavam pendentes. O DETRAN cede à direção geral, os diretores operacionais, administrativo e financeiro, eles já têm, através de determinações para serem cumpridas na sede e nos postos avançados e nas Ciretrans, já tem disseminado essa ideia de verificar a demanda de cada regional e assim poder disponibilizar esses serviços em modo de mutirão. Aqui na nossa Ciretran nós atendemos 26 cidades, temos uma demanda muito grande, é uma demanda diária muito grande, e vendo a necessidade das pessoas e as dificuldades que vem tendo em encontrar vagas no agendamento, nós, com a ajuda dos nossos servidores que estão aqui voluntariamente, podemos disponibilizar esse serviço de entrega de documentos em modo de mutirão para os usuários da nossa regional. Logo nas primeiras horas do mutirão, cerca de 100 pessoas já tinham sido beneficiadas. A iniciativa contou com o apoio do Corpo de Bombeiros. O DETRAN continua em modo de agendamento do seu serviço, ou seja, a pessoa vai ter que procurar o site do DETRAN e agendar, seja ele qual for o seu serviço. Habilitação, entrega de documentos, vistoria de veículos. A gente tem uma grande quantidade de pessoas aqui, dados também as questões de segurança. Nós estamos aqui com o apoio do Corpo de Bombeiros, com reforço de 4 bombeiros civis para poder organizar a fila e não perder esse nuance da questão da saúde. Aproveitei a oportunidade do mutirão, que está sendo muito difícil por causa da pandemia, devido à pandemia, mas agora vai dar certo em receber. Já tem quase um mês. O agendamento, eles estão botando muito extenso, muito longo prazo, e agora com esse mutirão vai dar certo de receber. Gilson Chimenez, chefe da nona Ciretran, falou da possibilidade de realizar um outro mutirão para quem perdeu esse. Caso seja possível e haja demanda, nós podemos estudar uma nova possibilidade de fazer um novo mutirão. Vemos que... Aproveitando também para agradecer a posição da imprensa, que deu essa cobertura, que é um assunto de interesse da sociedade.